O Halloween é uma das festas comerciais mais características dos Estados Unidos. Trata-se de um dia do ano onde crianças se fantasiam e se reúnem para sair às ruas, batendo de porta em porta e aproveitando a ocasião para pedir por guloseimas. Há também, durante o Halloween, toda uma atmosfera sombria. Pessoas decoram as ruas com lanternas de abóboras, esculturas horripilantes e tudo quanto mais remete à cultura pop de terror. Alguns justificam a origem do Halloween como sendo uma festa pagã, adaptada e alterada pelos costumes e pelo tempo. Segundo os defensores dessa tese, a véspera de Todos os Santos, como também é chamada a data, teria se originado na celebração celta do equinócio de inverno, o Samhain. Apesar de conter muitas verdades, essa teoria não está de todo certa e não responde satisfatoriamente à questão. E se eu contar a você que o Dia das Bruxas, na verdade, é mais católico do que você imagina? Surpreso? Então assista esse vídeo até o final e, se gostar, já nos deixe o seu like e me siga também no Instagram, onde pretendo postar mais conteúdos e dicas de livros e filmes. A primeira vez que encontramos registrado o termo Halloween é num poema de Robert Burns, onde ele fala sobre os eventos místicos e paranormais que aconteceriam na véspera de Todos os Santos. Burns descreve o mundo surreal de fadas, elfos, mortos e tantas outras criaturas sobrenaturais que nos remete a qualquer cena de filme de fantasia que possamos conhecer. Entretanto, esse poema não foi apenas uma criação do autor, mas retrata os costumes e as crenças do povo local. Costumes muito antigos, tradições que se misturaram e que se tornaram quase impossíveis de serem devidamente rastreadas. E é por isso que as coisas se complicam, com cristianismo e paganismo se misturando para originar essa data festiva. Em primeiro lugar, é evidente que as tradições pagãs celtas, como as que existiam em todo o mundo, celebravam a passagem da natureza e os ciclos do ano. Havia uma festa para o inverno, outra para o verão, outra ainda para a primavera e uma última para o outono. Em geral, o inverno era associado nesses locais com o lado negativo da vida. Estamos falando de uma região onde o frio, que era sempre extremo, poderia significar a morte, a fome, a falta de sol e um longo período de recolhimento. A depressão se evidencia e as doenças, como gripe e resfriados, se proliferavam rapidamente, ceifando a vida dos mais jovens. De alguma forma, para essas tribos pagãs, era como se a natureza estivesse dizendo: estamos entrando numa época de mau agouro, e há algo de muito estranho no ar. O espírito da época, naturalmente, respondia, associando tudo isso com fantasmas e entidades negativas. Cerimônias de exorcismo eram consequências naturais de tudo isso que acontecia. Os historiadores nos dizem que os celtas ligavam essa época com o período em que o mundo dos mortos e dos vivos se tocavam. Oferendas eram levadas aos túmulos dos entes falecidos, sacrifícios oferecidos aos deuses da morte e toda sorte de fantasias e ritos que pudessem espantar os espíritos errantes eram utilizados, como acender lanternas, usar máscaras, fazer guirlandas com plantas medicinais e, consequentemente, consideradas preciosas, entre tantas outras coisas. É uma época essa, no mínimo interessante, onde o mundo natural e sobrenatural se associavam numa dança cósmica, onde as estações do ano pareciam refletir processos muito maiores. No entanto, a maioria desses hábitos não era privilégio apenas dos celtas. Também os romanos, os germânicos e muitas outras tribos possuíam costumes semelhantes. Não nos esqueçamos da celebração do Natal, que coincide com o equinócio de inverno no hemisfério norte. Também é famoso o caso onde Santa Helena, mãe de Santo Agostinho, romana e profundamente cristã, ia ao cemitério levar a comida favorita de seus entes queridos. Agostinho recordaria depois em seus escritos que, embora esse ato fosse desnecessário e sem eficácia, era revestido de uma piedade por aqueles que morreram, que não podemos olhá-lo senão através da ótica da bondade. Com a cristianização da Europa, primeiramente nas regiões do sul e posteriormente ao norte, viu-se muito desses costumes e crenças serem absorvidos e incorporados na Igreja Católica,
que sempre teve por objetivo, desde o Concílio de Jerusalém, se adaptar para conquistar. São famosas as palavras do apóstolo São Paulo em carta endereçada à comunidade de Coríntios, onde ele diz: "Para os judeus fiz-me judeu, a fim de ganhar os judeus. Para os que estão debaixo da lei, fiz-me como se eu estivesse debaixo da lei, embora eu não esteja, a fim de ganhar aqueles que estão debaixo da lei. Para os que não têm lei, fiz-me como se eu não tivesse lei, ainda que eu não esteja isento da lei de Deus, porquanto estou sob a lei de Cristo, a fim de ganhar os que não têm lei. Fiz-me fraco para os fracos, a fim de ganhar os fracos. Fiz-me tudo para todos, a fim de salvar a todos." Mas havia um motivo profundo para que a igreja assim agisse. Segundo a teologia cristã, Deus havia preparado todo o universo para receber o Verbo, isto é, Cristo, no tempo oportuno. É como se todos os povos tivessem tido um vislumbre, como um fragmento, daquilo que iria ser a doutrina, de forma que seus costumes, lendas e crenças pudessem ser reciclados e reincorporados, moldando-se aos ensinamentos cristãos. O que tudo isso, no entanto, tem a ver com Halloween? Para o catolicismo, era propício e oportuno que, numa época onde o frio, a fome e a morte se evidenciavam, temas como o destino final do homem fossem trabalhados. Existia uma verdade naqueles ritos pagãos que os bispos evangelizadores logo trataram de usar. Assim se instituiu, isso perdura até os dias de hoje, o mês de outubro como sendo dedicado às realidades finais do ser humano, o inferno, o purgatório e o paraíso. Lembre-se que o dia 1º de novembro é o dia de todos os santos, enquanto o dia 2, feriado nacional aqui no Brasil, é onde o catolicismo celebra o purgatório, ou seja, todas aquelas almas que morreram sem perfeição e que precisariam de orações e de sacrifícios dos vivos para que possam se purificar e entrar no céu. No entanto, essa celebração como conhecemos atualmente está de certa forma amputada. Johann Huizinga, um dos maiores medievalistas que existem, nos relembra em sua obra-prima, O Outono da Idade Média, que havia mais um dia de celebração hoje esquecido, a Véspera dos Santos, em 31 de outubro, onde recordava-se a triste realidade do inferno. Nesse dia, em muitas regiões da Europa, encenavam-se teatros de caráter catequético, como a Dança Macabra, onde mostrava-se que o diabo poderia ceifar a alma de todos, desde camponeses até os bispos e papas. Isso servia para repreender as pessoas e fazê-las entrar mais penitentes no mês de novembro, e como já vimos, recorda essas questões. Foi durante esse período do final do medievo que as caveiras se tornaram também muito populares. O lema Memento Mori, lembra-te de que morrerás, passou a ser um mantra entre os medievais tardios. Muitos santos, inclusive, possuíam suas caveiras de estimação, onde meditavam sobre a rapidez com que a vida se esvaía e sua pequenez diante da grandiosidade de todo o cosmo. Nesse período, também surge um hábito interessante, o de dar pãezinhos doces, muitas vezes confeccionados com frutas cristalizadas, para as crianças, consideradas mais puras, para que rezassem pelos falecidos. Em alguns lugares, esse costume ainda perdura em sua forma original e não deturpado, como vemos no Halloween americano. Todavia, após a peste negra e o surgimento do Renascimento, isso cai em mau gosto. Os renascentistas celebravam a vida boa e passaram a reprimir esses teatros e celebrações que falassem do inferno. Com isso, a data de 31 de outubro foi suprimida, restando apenas a celebração em memória ao paraíso e ao purgatório, ou seja, dia 1º e 2 de novembro. O Renascimento, no entanto, foi um fenômeno predominantemente italiano e francês. Nas Ilhas Britânicas, muitas dessas tradições mantiveram-se quase intactas. Ocorre que em 1534, o rei Henrique VIII se separou de Roma e fundou sua própria religião, o anglicanismo. Católicos passaram a ser perseguidos por todas as ilhas e tiveram que manter suas liturgias às escondidas, muitas vezes de forma encriptada. É nesse momento, segundo admitem-nos muitos historiadores, que as celebrações do Halloween moderno ganharam a forma como conhecemos. Primeiro como uma forma daqueles fiéis a Roma preservarem suas crenças sem serem vistos, revestindo-as com um véu de crendices e neopaganismo. Posteriormente, a celebração foi se espalhando e perdendo suas características, e o caráter
cripto-católico do Dia das Bruxas passou a adquirir uma face mais comercial e festiva. É errado, como alguns sugerem, atribuir a essa data uma origem meramente pagã. Muitos dos elementos da celebração, como as procissões com lanternas, o uso de caveiras, o hábito de distribuir doces para crianças, são pura e simplesmente costumes católicos que foram reabsorvidos. Também a ideia de que os mortos e os espíritos vagariam nessa noite era apenas a forma com que esses fiéis perseguidos encontravam para poder celebrar o Dia dos Finados sem grandes consequências. Há sim muito o que se questionar nessa data do ponto de vista religioso e teológico, e sabemos disso. No entanto, o intuito desse vídeo é mostrar como a história é mais complexa e interessante que muitos professores por aí podem sugerir a você. Se o Halloween hoje tem a forma que tem, isso não anula toda a história e todo o caráter religioso e interessante dessa celebração. Mas você sabia disso tudo? Deixe nos comentários a sua resposta e a sua contribuição para nós. É muito importante quando você colabora com os nossos vídeos, porque além de ampliar o alcance, você também aumenta o conhecimento nosso e contribui para o debate. E até o próximo programa, se Deus assim nos permitir.